Tarde. Segunda-feira, 5 de setembro de 2022, e nós estamos começando a primeira edição do OCP Fatos. Vamos destacar e repercutir os seguintes assuntos. Mordaça. CNJ vai punir declarações de juízes contra o sistema eleitoral. Sérgio Moro denuncia busca abusiva do Tribunal Regional Eleitoral por causa do tamanho da letra do seu santinho. Polícia Federal investiga desvios de 217 milhões de reais de recursos federais em governo petista no Piói. Qual é a novidade? Ministro do Supremo Tribunal Federal suspende lei que criou piso salarial para a enfermagem. Rota turística do tiro é sancionada pelo governo de Santa Catarina. Valor de compra de armas leva a polícia a um arsenal em Balneário Camboriú. E Moacir Sopelsa, é o novo governador do estado de Santa Catarina. Fiquem conosco. Os fatos mais importantes desta manhã de segunda-feira estão nesta edição do ACP Fatos que já está no ar. O Conselho Nacional de Justiça baixou uma regra para impedir é a lei da mordaça agora que juízes façam manifestações públicas nas redes sociais e na imprensa contra o sistema eletrônico de votação. As regras terão validade para todo o período eleitoral e permanecerão depois das eleições. Conforme o provimento 135 da Corregedoria Nacional de Justiça, também ficam vedadas aos magistrados a associação da imagem pessoal ou profissional a pessoas públicas, veículos de comunicação, páginas de internet, podcasts, empresas e organizações sociais. Que colaborem para a deterioração da credibilidade do sistema judicial e eleitoral brasileiro ou que fomentem as desconfianças sociais acerca da justiça, segurança e transparência das eleições. É preciso ver o que vão fazer com os ministros do Supremo Tribunal Federal, né? que adoram um holofote, gostam de manifestações e estão se posicionando como um puxadinho petista ou não é? Vamos ver se o CNJ vai punir os ministros do Supremo também. Pelo visto, não, porque ali se faz o que quer, quando quer e de repente podem falar mal de tudo e de todos. Falando em Supremo, o ministro do Supremo Tribunal Federal, Luiz Roberto Barroso, suspendeu ontem, domingo, a lei que criou o piso nacional de enfermagem fixado em R$ 4.750,00 e deu prazo de 60 dias. Para que estados e municípios e o governo federal informem os impactos que o texto traz para a situação financeira de cidades e estados, a empregabilidade dos enfermeiros e a qualidade dos serviços de saúde. A decisão de Barroso atendeu a um pedido da Confederação Nacional de Saúde, Hospitais e Estabelecimentos de Serviços de Saúde, o CN Saúde, que afirma que a lei é inexequível. Por não considerar desigualdades regionais e cria distorções remuneratórias em relação aos médicos, além de gerar o aumento do desemprego entre os enfermeiros. Sancionada no mês passado, a medida não indicou fonte de custeio e gerou uma onda de reclamações de instituições de saúde particulares, viu? Que previu um incremento acima de 17 bilhões por ano nas contas dos hospitais, com a perspectiva de milhares de demissões e corte de leitos. Acontece o seguinte, entre outras coisas. Segundo uh, a, o Core, que é o Conselho Regional de Enfermagem, há sim de onde sair o dinheiro. Acontece que o ministro não podia, e isso não é defesa do ministro Luiz Roberto Barroso, que fica bem claro, ele não podia fazer de conta que não acontecia nada. Porque ele foi instado, ele foi provocado por uma entidade a se manifestar. E é obrigado a se manifestar. Podia até ter tido uma atitude diferenciada, mas vamos ver. O ex-ministro Sérgio Moro, candidato do União Brasil ao Senado pelo Paraná, denunciou no sábado nas redes sociais que foi alvo de uma operação de busca e apreensão abusiva em sua casa, determinada pela Justiça Eleitoral, a pedido do PT, claro. De acordo com a decisão da juíza que expediu o mandado, materiais impressos da campanha do ex-juiz, na verdade os Santinhos, estariam violando a legislação eleitoral. A irregularidade, entre aspas, seria o tamanho das letras dos nomes dos seus suplentes, em tamanho supostamente menor do que o previsto. Curiosamente, o endereço para cumprimento do mandado de busca e apreensão não foi no escritório político do ex-juiz, e sim na sua residência, onde aliás nada foi apreendido. É impressionante, né? Imaginem vocês o que vai acontecer ainda neste pleito eleitoral. O juiz Sérgio Moro disse o seguinte, abre aspas: "Hoje o PT mostrou a democracia que pretende instaurar no país, promovendo uma diligência abusiva em minha residência e sensacionalismo na divulgação da matéria." fecha aspas. Vamos ver, muita coisa vai acontecer ainda nessas eleições. A Polícia Federal deflagrou na última sexta-feira a Operação Aquarela, veja só, para apurar irregularidades em contratos de 217 milhões de reais, firmados entre a Secretaria de Estado da Educação, SEDUC, do governo Wellington Dias, do PT, para avaliar, e empresas prestadoras de serviços educacionais. No programa de alfabetização de jovens e adultos, cerca de 140 policiais federais e 7 auditores da Controladoria Geral da União cumpriram 42 mandados de busca e apreensão nos municípios de Alegrete, no Piauí, Campo Maior, Piauí, Pedro II, São João do Arraial, Teresina, Valença e Timon, no Maranhão. Os mandados foram expedidos pelo Tribunal Regional Federal da Primeira Região. De acordo com as investigações realizadas em parceria com a Controladoria Geral da União e também o Tribunal de Contas do Estado do Piauí, em julho de 2021, a Secretaria de Estado de Educação do Piauí lançou um edital para a seleção de instituições públicas e privadas para a prestação de serviços educacionais para jovens e adultos no programa governamental denominado PROAJA. Para a execução, foram firmados, sem licitação, e através de credenciamento dezenas de contratos milionários, 217 milhões de reais. constatou-se, por exemplo, que as empresas credenciadas pela Secretaria de Educação não possuem em seu rol de atividades principais a prestação de serviços educacionais. Ou seja, contrata qualquer coisa por conta da grana. Não bastasse isso, a oferta de lanches sem conteúdo nutritivo. Serviam biscoitinhos de água e sal e sucos para os alunos, em desacordo com os projetos apresentados no credenciamento das empresas, que continham itens variados de rico valor nutricional e definidos por profissionais competentes. Adivinha se não é desvio de dinheiro? Claro que é. Onde tem o PT, tem rolo. Aqui em Santa Catarina, o Estado sancionou a lei que cria para desespero de alguns, né? E de um certo candidato que vai acabar com os clubes de tiro. Aqui no Estado, foi sancionada a lei que cria a Rota Turística do Tiro em Santa Catarina. Passa por 29 cidades. O texto foi aprovado pela Assembleia Legislativa do Estado em agosto deste ano e publicado no Diário Oficial também. Entre os objetivos para a criação da rota está o um incentivo à prática de tiro no Estado e ampliação e também desenvolvimento da de atividade nos clubes e em escolas de tiro como fonte de geração de emprego e renda. Além disso, o texto cita a promoção e divulgação dos eventos e pontos turísticos dos municípios que integram a rota. Imaginem vocês o desespero de alguns que são contras. Né? Fazem parte da rota Jaraguá do Sul, obviamente, Araquari, Joinville, São Bento do Sul, Rio Negrinho, Mafra, Porto União, Caçador, Irani, Chancheré, Campo Herê, são José do Cedro, São Miguel do Oeste, Palmito, Chapecó, Concórdia, Campos Novos, Curitibanos, Lages, Rio do Sul, Timbó, Pomerode, Blumenau, Balneário, Camboriú, Brusque, São José, Florianópolis, Tubarão e Criciúma. No Senado, há um projeto de lei em tramitação que busca conceder a Jaraguá do Sul o título de Capital Nacional dos Atiradores. A cidade, a nossa cidade, é palco. Da Schützenfest, evento que reúne atiradores de todo o país. Aqui em Santa Catarina, ainda, na sexta-feira, a Polícia Civil, por meio da Divisão de Investigação ADIC de Itajaí, realizou uma operação conjunta com o um Exército por meio do 63 Batalhão de Infantaria para coibir a suspeita de comércio ilegal de armas de fogo. O que, que aconteceu? Um sujeito foi e comprou. Não dá para entender, né? R$ 85 mil reais em armas de fogo. Certamente ele queria fazer uma guerra particular. Após a troca de informações entre as instituições, foi apurado que o homem, que é morador de Balneário Camboriú, teria adquirido de forma regular, veja, regular, nove armas de fogo. A compra levantou suspeita por conta do valor de R$ 85 mil reais e frente também a capacidade financeira do investigado, além de terem sido verificados vínculos entre ele e indivíduos indiciados pelo cometimento de crimes graves. Hum, adivinha? Se essas armas não iriam parar em outras mãos? Claro que iriam. E aqui, ainda no Estado, em solenidade no teatro, Pedro Ivo, presidente da Assembleia Legislativa, deputado Moacir Sopel, do MDB, recebeu de Carlos Moisés, do Republicanos. O título de chefe do executivo no sábado, por volta de 10 horas da manhã. A transmissão de cargo ocorreu na manhã desse sábado, então, devido ao licenciamento de Moisés para sua candidatura à reeleição. Momentos antes também houve uma cerimônia na Lesque, onde agora o presidente é o deputado Maurício Skudlark. A assunção de Sopelsa é uma espécie de recompensa pagamento porque ele foi um dos articuladores, junto com Paulo Afonso Vieira, Pinho Moreira e outros menos cotados, para que o do Deller fosse escolhido como vice de Moisés. A esperança de Moisés era de que, aliando-se ao maior partido de Santa Catarina, ganharia apoio dos filiados. Segundo avaliações, não foi isso que aconteceu. Houve racha no MDB e dispersão de apoio para vários candidatos, menos o governador. Ruim, hein? É tal história de tiro pela culatra. Por enquanto é isso. Nós voltaremos logo mais às 18h45 com uma nova edição do ACP Fatos. E claro, já estamos esperando por vocês. Até lá.